Eu tenho meus guias, eu tenho meus inscritos, desde quando eu nasci, desde quando eu me criei, desde quando eu me entendi por gente. Eu não vou abandonar meus guias pro vizinho. Eu não vou abandonar meus guias pro vizinho. Pode vir a polícia, pode vir um satanás, eu não vou me calar. A minha religião é forte. Nunca deixe ninguém abater vocês. Não tem vizinho no mundo, gente. Não tem vizinho no mundo, isso é errado. Se você quer ser crente, seja. Se você quer ser viado, seja. Se você quer ser rapariga, seja. Mas tenha amor no coração, tenha respeito pelo sagrado. Que meus guias vieram trabalhar hoje, chamaram e foi a polícia por causa dos meus guias. Por causa dos meus guias, eu não tô nem aí. Toda segunda vai ter. Toda segunda vai ter. Eu não tô mais nem aí. Eu não tô nem aí. Isso é errado. Eu não vou calar meus guias. Pode me prender, pode fazer o que for. Eu não tô nem aí. Eu não tô nem aí. Que eu tenho guia espiritual. E é isso.